Floresta está no ar. Nessa edição, você vai conhecer a Web Rádio FAG. Olá, ouvintes da Rádio FAG. Eu sou o Lucas Rusa, acadêmico do 5º período de jornalismo aqui da FAG. Está começando mais um programa Pop-Up. Olá, ouvintes da Web Rádio FAG. Está começando um programa Não Deixe o Samba Morrer. Então aí vão os melhores sambas para você. Vai aprender uma receita deliciosa de paçoca de colher. O jornalista Jasson Goulart esteve aqui na TV FAG. E aí eu saía sem pauta, sem nada e tal, e começava a andar pela cidade. Conforme eu ia observando as coisas, eu pegava o orelhão, ligava pra rádio e contava. Você já viu uma exposição de bonecos? E ainda tem papo com o professor da FAG que adora cantar. Pai, mãe, ouro de desejo ensina tudo mais, pura rotina de ah. Fique por aí, o plural está só começando.